por acaso furries estão virando... Ei, não entendi a piada e ainda dá risada. Pois é, meu camarada, você é... Filho da puta! A palavra furries pode ser usada para descrever... Força, como mencionado em muitos vídeos introduzindo a comunidade furry para curiosos... estão em todos os lugares. Quando digo isso, não estou exagerando. Abra algum aplicativo, uma rede social de preferência e comece a rolar pro seu feed. É extremamente provável que você irá se deparar com algum desenho de algum animal sob duas patas, fazendo propaganda de... por exemplo. Como muitos de nós sabemos, purê de batatas pode vender, mas ainda é considerado guerra em nossa sociedade. Bem, pelo menos é isso que eu notei. E como a regra 34 da internet diz, se algo existe, há guerra em nossa sociedade. Que guerra! E eu achei que havia coisas mais inesperadas e bizarras lá, tipo, uau, é algo extremamente bizarro e até ridículo. Uau! Porra!